A luz que me guia é muito mais forte do que as dificuldades que me cercam. Tenham fé e um bom dia. Boa tarde, bem-vindos ao canal da Helena Brasil. Gente, olha aqui os porquinhos, acabei de jogar manga para eles. Olha ali, ele comendo. Olha, tudo filhotinho, olha. Tô num sítio, gente, aqui na minha cidade, onde eu nasci. E olha os porquinhos, olha lá. Pegando ali. Olha lá. Que lindo, gente. Olha só, comendo manga que eu acabei de jogar para eles. E aqui os filhotinhos, olha que monte, gente. Que gracinha, no sol, olha ali. Gente, tô amando ficar aqui, sítio da minha amiga. Oi pessoal, como é bom voltar e rever os velhos amigos, né? Aqui eu estou num sítio na minha cidade em que eu nasci, sítio Primavera, da minha amiga amadíssima, e eu gostei bastante, revi bastante pessoas amigas. Na noite anterior teve show na minha cidade, gente, pessoas que a gente conhece assim desde a infância, cantando, sendo artista hoje lá na cidade, muito legal. Revi muita gente que eu gosto. Revi minha amiga Fia, minha amiga Leilinha, minha amiga Márcia, meu amigo Abner, tudo de bom, minha amiga Roseni. Revi também minhas amigas Mara, Lena. A festa no sítio estava maravilhosa, muito gostoso. Olha a imagem, gente. Que paz que passa esse sítio ali na cidadezinha que eu nasci. Maravilhoso, só tenho que agradecer. Um beijo para todo mundo. Amo todas vocês aí, as minhas amigas lindas. E aqui passando pela cidade de Polone, depois Monte Aprazível, Neves Paulista e chegando na cidade de Mames. E a gente vai sentindo aquela saudade, né, gente? Porque a gente sai tanto tempo da cidade que a gente nasceu, vai para a cidade grande, depois a gente fica com saudades, né? E a gente volta a rever esse verde, esse ar de interior muito quente por aqui, gente. Sensação assim, olha, de 40 graus na sombra. Muito quente mesmo. Aqui tem que usar protetor solar e olha, e bastante, viu? Porque a pele chega a arder de tanto sol que tem aqui no interior de São Paulo. Mas vale a pena, né, gente? Ver mamãe aqui, tá... vendo tantas pessoas que a gente gosta, né? Então é muito bom viajar e a gente rever, né? E é muito bom também nessa época a gente ter o maior amor do mundo do lado, que é a mãe da gente, né? Um beijo, pessoal. Bye, bye.